Olá, amigos e amigas viajantes de todo o Brasil. Eu sou o Rodrigo Ruas e é com imenso prazer que está no ar mais um Viagens ao Redor do Mundo. Hoje em um dos destinos mais visitados de toda a Europa, um local divertido, cultural, histórico e, por que não, cinematográfico. Porque aqui, para onde você aponta a tua câmera, sai uma foto literalmente de cinema. Com esse background, fica fácil perceber que estamos em Amsterdã e, claro, você pega a carona e mais essa viagem junto comigo. Seja bem-vindo! Começamos em um city tour a pé, caminhando pelo centro histórico e seus famosos canais. Também iremos aos dois principais museus, o Van Gogh e o Rijks. Objetivo atingido, aqui está a tão famosa obra de Rembrandt, a Ronda Noturna. No programa de hoje teremos muitas dicas gastronômicas. Provaremos desde petiscos e comidas de rua até sobremesas e restaurantes mais típicos. Mulders. Se a gente for traduzir do holandês para o português, significa mãe, tema do restaurante. Para completar, eu vou te levar no topo do Adam Lookout, um dos maiores edifícios da cidade. Dá para acreditar? Aqui existe um balanço onde você fica pendurado para fora do prédio. É, meus amigos, apesar do medo de altura, eu enfrentei essa brincadeira. É muito alto, gente. Amsterdã é a capital da Holanda e também conhecida como Países Baixos. Este nome está diretamente ligado à sua baixa altitude, onde 60% da população vive em locais situados abaixo do nível do mar. O país está localizado na Europa Ocidental e é regido por uma monarquia constitucional parlamentar democrática. Resumindo tudo isso aí, apesar de existir um rei, há uma constituição que limita os seus poderes. A cidade possui cerca de 700 mil habitantes e é famosa pelos seus canais, museus e principalmente sua cultura cosmopolita e liberal. Graças ao seu povo animado e que prioriza a qualidade de vida, é um dos destinos mais visitados da Europa. Para chegar em Amsterdã, existem voos diretos partindo de São Paulo. Há também outras opções com uma escala, como por exemplo na Cidade do México, que apesar de uma conexão um pouco mais longa, o preço pode ser mais amigável. Para se locomover aqui na cidade, existem duas dicas bem legais. A primeira é a bike, onde você pode chegar em praticamente todos os pontos turísticos e vai te custar por volta de 10 euros a diária. A segunda é o tram, que é esse trem elétrico que passou aqui e vai te custar praticamente metade do valor da bike. Com 12 euros, você tem acesso ilimitado por 48 horas nesses trens que também circundam por toda a cidade. A notícia ruim é que eles rodam até meia-noite. Então, se você pretende ficar na balada, vai ter que voltar de táxi, Uber ou até mesmo caminhando, que dá. A primeira dica que eu dei, que foi a bike, eu indico principalmente para a primavera e para o verão, onde o clima está mais agradável. Hoje eu escolhi fazer o tram, mesmo com um clima mais agradável, mas para agilizar o nosso roteiro. E importante, mesmo que você escolha o tram como transporte oficial do seu roteiro, dê uma volta de bike aqui em Amsterdã, porque é algo obrigatório, uma experiência única. E claro, nós vamos fazer isso ainda no programa de hoje. Meu trem acabou de chegar, com licença. Não esqueçam de passar o cartão na hora da entrada e na hora da saída do tram, porque se você sai do tram sem passar o seu cartão, já era, perdeu as 48 horas que você tinha para andar à vontade.
Aqui é bem comum encontrar artistas por todos os cantos. E a maioria deles são que nem esse daí, ó. Ótimos. E essa área eles chamam de Museumplei, que é a região dos museus e é onde tem a famosa placa I Amsterdam. Podia ter um coração, né? Eu coração Amsterdã, eu amo Amsterdã, mas não é, é I Amsterdam. E obviamente está assim cheia praticamente o dia inteiro, né? É, sem dúvida, um dos locais mais fotografados da cidade. Quem não quer uma foto aqui? Eu quero! Gente, essa daqui é a Cibele, vive aqui em Amsterdã há mais ou menos 2 anos, é arte educadora e guia e é quem vai me ajudar a apresentar Amsterdã para vocês, tudo bem? Tudo bem, tudo jóia. Eu ouvi dizer que essa região é onde se concentram os principais museus de Amsterdã, que são 3. São 3. 2 eu acho que eu vou conseguir falar o nome, que é o Museu de Arte Moderna. Isso. E o Museu do Van Gogh. Isso. O terceiro qual é? O Rijksmuseum. Que é esse aqui atrás. É esse que está aqui atrás da gente. Ele foi construído justamente para ser uma obra de arte a céu aberto. Ele foi construído aqui em Amsterdã no ano de 1885. Vamos para o Van Gogh. Eu acho que Van Gogh a gente não precisa nem falar muito. Temos, claro, várias peças de Van Gogh e também muita coisa sobre a história dele. Sim. Partindo para o Museu de Arte Moderna. Stedelijk. Stedelijk, por favor. O Museu de Arte Moderna, junto do Van Gogh, né, acaba apresentando Amsterdã de uma forma mais moderna, um pouco mais cultural, viva e vibrante. E, curiosamente, ele fica na frente de um jardim que fica no topo do supermercado de Amsterdã, o Albert Heijn. É como se fosse uma cobertura de grama verdinha, onde as pessoas podem sentar, ficar nos dias de sol, enfim, apreciar o verão e a primavera e o sol quando tem, né? E 2 informações bem importantes, que eu esqueci de dizer logo na sua apresentação, que ela é do Conexão Amsterdã, né, um site super conhecido, e que nós vamos visitar 2 desses museus, o Rijk e Van Gogh. E o Van Gogh ainda no programa de hoje. É a partir desse ponto, dessa marca, que começa o Centro Histórico. Cibele, eu queria saber o seguinte, Amsterdã, como outras cidades aqui da Europa, também era uma cidade murada, medieval, vamos dizer assim? Sim, o Centro Histórico, que é para onde a gente está se dirigindo agora, né, ele era fechado por uma muralha. E a gente hoje não consegue mais ver a muralha, mas consegue ainda ver vestígios do que foi e para onde se localizava, né, a muralha. Esse canal que a gente está é o Singel. E por que ele é tão importante para a parte histórica da cidade? Porque ele era um fosso, era onde dividia a parte externa de Amsterdã da parte onde era a cidade. Aprendido. Vamos continuar? Vamos continuar. Essa é a Torre da Moeda, que toca o sino de 15 em 15 minutos e fica de frente para o Mercado das Flores, que tem uma história interessante. Esse mercado começou com os agricultores da região, que chegavam nesse canal que está aqui em frente, com sua mercadoria, seja frutas, peixes, flores. Porém, com o passar do tempo e a movimentação da cidade, esse mercado, que era flutuante, assim como na Tailândia, não foi mais possível e aí montaram esse mercado aqui das flores, que é onde nós vamos dar uma passeada. Vamos lá? Parece de mentira, gente. Lindas flores, umas tulipas assim que eu nunca vi na vida. Uma coloração lindo, lindo, lindo. Impressionante o cuidado que eles têm aqui no mercado. Tudo parece uma pintura. Olha só, coisa mais linda.
Mulherada deve estar louca em casa, né? Vendo essas flores maravilhosas. E é de verdade. Essa aqui é de pano, essa aqui é de mentira. Deixa eu ver, essa aqui também. Essa já é de verdade. Que tal ter um pomar dentro de casa? Aí. Ou, aí, vamos fazer uma limonada natural? Não, essa aqui é de mentira. Me pegaram. Mas aquela é de verdade. E claro, por onde você passeia aqui na Holanda, vai encontrar o famoso tamanco holandês. Um dos points da cidade que não pode faltar no seu roteiro é o Blue Café. Você estava me explicando que aqui eles colocam os pontos turísticos da cidade no vidro para que o turista entenda onde ele está e por que ele está olhando. Exatamente, é uma forma de interação, quase como se fosse um mirante, né? Um mirador. Aqui, por exemplo? Aqui, por exemplo, tem um dos pontos que a gente vai visitar, né, mais tarde, que é a Maherbrug, que é aquela ponte que fica toda iluminada à noite. Que é essa daqui, por acaso, é isso? Exatamente. Legal. Exatamente. A gente tem o cinema, né? Que é, fica na rua que dá acesso a Rembrandtplein, a rua que nós estávamos agora há pouco, perto do Mercado das Flores, né? Então, do outro lado, a gente consegue, inclusive, ver uns pontinhos que é o Rijksmuseum. Para vocês entenderem, a gente está no topo de um prédio com uma vista de 360 graus, né? Exatamente. E o que é interessante é que a gente consegue observar bem a arquitetura das casas de Amsterdã. Os telhadinhos em forma de ar. Caraca, que maneiro! Uma experiência que você tem que ter também no seu roteiro, que a Cibele me trouxe, é essa batata super especial. Essa, no caso, é belga. Mas eles disputam quem disputam. Fez a batata? A Bélgica e a Holanda ficam disputando para ver quem é o melhor nas batatas e da onde veio o primeiro, a batata no cone. Essa daqui você me disse que é super especial, uma das mais saborosas de Sim, Amsterdã. É uma das mais gostosas. Então, para você chegar nessa batata, o que, que o pessoal tem que fazer? Onde estamos? Então, nós estamos numa rua paralela à Kalverstraat, que é a rua das lojas, né? Então ela fica bem escondidinha. A gente passa por trás da Kalverstraat e consegue chegar aqui. Então pergunte por... Vlemmink. Vlemmink. Você vai encontrar a melhor batata... belga, holandesa. Da cidade, por favor. Obrigada. Boa demais. Ah, escolha a maionese de... alho. Alho. Que existem várias maioneses ali que vão te perguntar. A de alho, muito boa mesmo. Boa, né? Bom, se você passar por essa rua e não prestar atenção atentamente, vai passar reto por essa portinha, que é justamente dos Jardins das Beguinas. Isso. Queria saber, quem eram as Beguinas? As Beguinas eram mulheres que se dedicaram voluntariamente à ordem como se fossem freiras. Elas efetivamente não eram freiras. Cuidavam de mulheres viúvas, de crianças. E era uma comunidade muito fechadinha dentro do centro de Amsterdã. Hoje em dia, né, existem pessoas que moram aqui, as casas são habitadas normalmente, por isso a gente tem um horário específico para entrar, que é das 8 da manhã até as 5, 6 da tarde. E acesso livre? Acesso livre dentro desse horário. Dando sequência ao nosso tour, agora estamos na Dam Square, que é praticamente onde a cidade foi fundada. Aqui atrás de mim está o Palácio da Família Real, que, uma curiosidade, não é a sede oficial do rei, ele fica lá em Haia. E aqui em frente temos um obelisco em homenagem aos que faleceram na Segunda Guerra Mundial. Esse, sem dúvida, um dos pontos mais centrais da cidade.
e daqui eu sigo para o nosso próximo ponto de parada. Vamos lá! Pessoal, essas casinhas que vocês estão vendo aqui atrás, a Cibela estava me dizendo que elas representam muito bem o que era Amsterdã no passado. A água batia nas casas. Exatamente, Rodrigo. A água batia nas casas, a arquitetura é muito semelhante. Inclusive, a gente consegue observar que muitas delas são tortas, né? Isso se dá por conta do nosso terreno aqui, que é bem pantanoso. E aqui atrás está o distrito, um dos mais conhecidos aqui de Amsterdã. Eu não ia falar sobre ele, mas acho que é impossível a gente não comentar. Sim. Que é a Red Lights District, que é o Distrito da Luz Vermelha. Esse distrito é só para maiores de 18 e a gente não pode mostrar para vocês. É impressionante como o clima muda toda a atmosfera da cidade. A primeira vez que eu estive em Amsterdã foi no inverno e você mal via pessoas na rua, e principalmente os barquinhos. Agora, durante a primavera, final de primavera e início de verão, o que mais a gente vê são os barcos para cima e para baixo e gente para todos os lados. E ali na frente fica o principal canal da cidade, que é o canal do Rio Amstel, que deu nome à cidade, Amsteldam, que significa a barragem Amstel. Essas casas flutuantes têm uma história interessante. A Cibele estava me contando que eram cargueiros, né? Exato. Tinham grandes e pequenos e que estavam em desuso. E aí eles acabaram se tornando residências, né? Após a Segunda Guerra Mundial não tinha mais função para eles e os holandeses resolveram transformar em casa, porque o que eles sabem fazer de melhor é morar em cima da água. Muito legal. E eles vivem aí normal, né? Vivem aqui normal. Por anos e anos. Sim. É uma casa. É uma casa. Uma das curiosidades é que essas casas não saem mais, não se movimentam, né? Eu tenho uma curiosidade. Pagam imposto esses caras? Pagam, e bem alto. É caro então morar numa casa a barco? É bem caro. Hoje em dia quem tem, fica com a que tem. Não se pode mais estacionar uma casa barco, né? Curiosidade 2, como é que funciona essa parte de saneamento? Para onde os caras apertam a descarga, para onde vai? Então, não sei se vocês estão observando, mas sempre que tem uma casinha parada, tem um cano conectado, né? Essa tubulação leva, obviamente, para um espaço e aí a prefeitura resolve dar um jeito nisso. Não vai para água, e eu imagino que isso seja uma coisa nova. Antigamente não era assim. Você não mente para mim. Jamais. Aqui estamos nós na ponte Maherbro. Pessoal, essa ponte é muito famosa porque ela ainda mantém a estrutura original das antigas pontes de Amsterdã, é isso? Exatamente. Tem uma lenda que eu queria que você contasse para o pessoal, você já me contou, mas por favor. Então, reza a lenda que duas irmãs moravam, cada uma no oposto, né, do lado da ponte, e mandaram construir a ponte para encurtar essas distâncias. Então... Irmãs pobres, tá, gente? Coisa humilde, né? Exato. Daqui a gente vai para onde? Vamos para o Adam Lookout. E lá tem uma vista maravilhosa e eu vou te fazer um desafio, que eu quero ver se tu vai topar. O Adam Lookout, para quem não sabe, fica na região norte da cidade. Exato. Então a gente vai pro outro lado. Vamos pro outro lado. Vamos pegar uma balsa, atravessar e ir pro outro lado da cidade. Tá pensando o quê? Eu tô sabendo. É. Adam Lookout. O bacana é que lá em cima existe uma vista panorâmica especial para os visitantes e no topo do prédio tem uma surpresa, meu amigo, que é de arrepiar, mas é segredo. Por agora, vamos lá conhecer.
esta vista aqui do Adams Lookout é bem diferente da do Blue Café que a gente teve agora. Aqui a gente vê o centro histórico de fora, com esses barcos todos passando, inclusive o barco que faz a travessia durante todo o dia até meia-noite gratuitamente. Eu não sabia, mas Amsterdã também recebe cruzeiros. Tô vendo aqui um navio maravilhoso atracado no porto. Sem dúvida, uma vista privilegiada para a cidade, local que deve estar dentro do seu roteiro. E agora vamos para a parte mais emocionante. Vou fazer aquele balanço que joga a gente para fora desse edifício, que tem mais de 120 metros de altura. Será, hein? Vamos lá? Gente do céu, o que que eu tô fazendo aqui? 120 metros de altura e eu vou balançar, é mole? Pra fora do prédio, tá preparada? Tô preparadíssima. Essa é corajosa, eu sou mais cagão que ela. Eu morro de medo de altura. É muito alto, gente. Gente do céu, olha. Dá mesmo. Vale demais a experiência. Tá vivo, Rodrigo? Nossa senhora, não parece, mas dá um gelo assim no coração, mas vale a pena, é um super passeio. Vem cá, Amsterdã eu sei que tem muita coisa para mostrar. Muita coisa. E hoje é só o nosso primeiro dia. Exatamente. Que tal continuarmos o nosso passeio amanhã? Topo! Amanhã a gente vai para uns lugares que vocês ainda não viram, obviamente, né? São pontos muito especiais e vamos continuar aí nos perdendo no meio dos canais de Amsterdã. E o nosso amanhã aqui, para vocês aí de casa, é simples. Acontece assim, ó. A partir desse momento, eu te levo para conhecer a história de um dos holandeses mais famosos e influentes de todos os tempos. Estou falando de Vincent van Gogh, que se imortalizou na história da arte ocidental. Para quem ainda não conhece um pouco de sua vida, durante todo o tempo ele foi considerado um louco, fracassado, e sua genialidade e fama veio só depois de sua morte, um suposto suicídio. Para vocês terem uma ideia, ele pintou mais de 800 obras nos seus últimos 10 anos de vida. Hoje eu estou muito feliz. São mais ou menos 7 horas da manhã, o museu ainda está fechado, porém, a gente foi convidado para fazer uma visita exclusiva aonde eu vou levar você para conhecer algumas de suas principais obras. E a gente chega no museu numa sala bem interessante, com vários autorretratos de Van Gogh. É uma época que ele pintou muito o seu próprio rosto, ele estava treinando para ir para a França, e na época ele, muito exigente com a própria pintura, achou digna somente poucas pinturas que ele fez. Mas aqui no museu eles resgataram e, claro, colocaram praticamente todos os autorretratos que ele pintou na época. E ainda na primeira sala existe aqui uma linha do tempo que nos ajuda a entender um pouco da história desse que foi um dos maiores gênios da pintura mundial, inspira artistas até os dias de hoje.
Essa é uma obra bem marcante de Van Gogh. Os Comedores de Batata foi pintado em 1885 e retrata uma fase nova de Van Gogh, onde ele queria pintar figuras humanas de forma bem realista. E para isso, ele utilizou cores bem escuras. Você vê que esse é um quadro escuro, né? Muito preto, cinza, e é realmente maravilhoso. Ainda vendo de pertinho assim, você vê que ele conseguiu o que ele queria. Bom, agora a gente está numa terceira sala que não é de autorretrato. Esse autorretrato é um dos mais famosos de Van Gogh, mostra a genialidade dele. Foi todo pintado, se você observar, com vários pequenos traços. Quando você procura por Van Gogh, vem de cara essa pintura aqui. E na nossa passagem aqui pelo Museu Van Gogh, eu escolhi finalizar com essa pintura, Campo de Trigo com Corvos, uma das mais intrigantes do artista, que foi pintada em 1890, poucas semanas antes de sua morte. Porque intrigante, muitos acreditam que era um presságio da sua morte, suposto suicídio. Você vê os corvos sobrevoando o campo de trigo. Muitos acreditam que não, já que o campo de trigo era um dos principais temas que ele gostava de pintar. Outro museu que deve fazer parte do seu roteiro aqui em Amsterdã é o Rijks, que é o principal da cidade. E ele ficou fechado por 10 anos e reabriu em 2013. Uma curiosidade, o arquiteto que era responsável por essa obra, por essa reforma, a especialidade dele era igrejas. E por isso essa semelhança. Muita claridade natural e aqui a gente vai encontrar várias obras, inclusive uma muito especial de Rembrandt. Vamos lá conhecer? Lembra que eu disse que o arquiteto responsável pela reforma era especialista em igreja? Esse espaço ele retrata muito bem isso. Conta a história da Holanda, desde literatura, história, religião, até os dias de hoje. Esse é um hall de entrada para um local onde estão as principais obras do museu e eu vou mostrar para vocês. Objetivo atingido, aqui está a tão famosa obra de Rembrandt, a Ronda Noturna. E aí vão algumas curiosidades sobre essa pintura. Uma delas, quando eles a encontraram, ela estava tão suja, tão escura, que eles colocaram o nome de a Ronda Noturna. Depois, com a restauração, eles perceberam que as cores não eram tão escuras assim. Surgiram cores vibrantes, como o vermelho, o próprio branco. Outra curiosidade é que esse quadro foi para o Palácio do Rei. Quando chegou lá, ele não cabia no espaço onde o rei queria. Ele, como rei, pode tudo, cortou um pedaço dessa obra. Essa parte está faltando e foi cortado justamente para caber num espaço específico lá do palácio. Para vocês terem uma ideia, esse quadro é tão importante para a história mundial da arte que existe uma portinha aqui de emergência para caso aconteça alguma coisa, eles colocam o quadro dentro dessa porta, embaixo existe um carro forte que tranca e leva essa obra para algum lugar que ninguém sabe. E isso aconteceu apenas uma vez durante a reforma do museu.
Para finalizar a nossa passagem aqui no museu e mostrar a diversidade de obras que aqui encontramos, temos uma pintura do Brasil. Essa aqui é a Catedral de Olinda, que foi pintada por Franz Post numa expedição de João Maurício de Nassau. E dá para perceber que a catedral está toda danificada quando os holandeses tomaram dos portugueses em 1630. Uma ótima opção na hora de procurar um local para comer é o Food Hallen, uma praça de alimentação que foi construída dentro de uma antiga estação de trem. Aqui a gente encontra praticamente todos os tipos de comida, desde mexicana, asiática, americana e até mesmo, claro, a holandesa. Para os indecisos, essa é uma ótima opção. Eu acho que hoje é o meu caso. Entre as muitas opções que temos aqui no Food Hallen, eu escolhi algo tradicional holandês, que é chamado de Pieterballen, um croquete, que pode ser de carne ou até mesmo vegetariano. Hello! Hi! How would you like to try those Pieterballen? Yeah, you wanted the five? Yeah, please, because this comes one of each flavor, right? So we have like steak or our meat? Yeah. The other one? The next one along is fish. So it's a French fish soup. So it's got shellfish and shrimp inside it. All right. The next one is a Thai green curry. So it's lemongrass, chicken broth, and shrimp. All right. And then you've got spinach and cheese and truffle. Wow. Muito crocante, quente e maravilhoso. Realmente isso aqui com uma cervejinha deve cair muito bem. Aê, e aí, tudo bem, Sibeli? Tudo jóia? Bom, foi fácil de achar hoje, hein? Com essa jaquetona fácil. Amarela. Estamos numa região chamada Nienstraat. Isso, Nienstraat. Significa? Nove ruas, né? Então, elas têm essa característica por... Na verdade, são três grandes ruas que são divididas por várias pontezinhas e que formam nove mini ruazinhas, né? A ponte divide, então, as ruas. Exato. E triplicam, é isso? Isso, exatamente. Perfeito. Exatamente. E aqui a gente pode encontrar várias lojinhas de produtores locais, a gente encontra alguns brechós, encontra também lojas de souvenir. Seria um point da cidade. Qual o horário que você indica o pessoal que está nos assistindo passear por aqui? O ideal é vir entre 4 e 6, né? 4 horas da tarde, 6 horas da tarde. Depois disso, a maioria das lojas fecham. Mas vem cá, Sibeli, a gente está numa ponte super movimentada. Sim. Aqui atrás temos uma torre muito bonita com várias pontes. Aonde a gente está exatamente? Bom, nós estamos na Prinsengracht. Aquela torre é a torre da Westerkerk. Nós estamos aqui na beirinha das nove ruas, né? Esse canal ele é muito importante porque tem um evento que é muito famoso no mundo inteiro que acontece aqui. É o famoso desfile, né, dos barcos na parada gay. Ah, legal. Outras paradas também acontecem nessa rua? Acontecem, acontecem. O Dia do Rei também. Aqui fica cheio de barquinhos, o pessoal fica todo vestido de laranja. É bem legal. Quem gosta e pretende fazer um passeio de barco aqui pelos canais de Amsterdã, o processo é bem simples. Existem dois tipos de barcos, os cobertos e os descobertos. Claro, eu indico para um dia de sol, o descoberto, dia de chuva, coberto. Os valores variam a partir de 12 euros para os que não tem nada incluso e 15 euros com bebida inclusa no passeio. Tem também a opção, eu vi agora há pouco um pessoal passeando de stand-up e é muito comum você ver festas nesses barcos, principalmente despedida de solteiro. E o passeio regular, que eu disse, de 12 ou 15 euros, ele demora mais ou menos por volta de 90 minutos de passeio.
Depois de uma caminhadinha agradável de mais ou menos 15 minutos, aqui estamos nós no Mother's. Exato. Que tem uma culinária... bem típica de culinária de mãe. De mãe, tipo, me ajude, me ajude. Aquela comidinha caseira, arroz, sabe? Feijão, bife, batata frita. Muito semelhante. Ah, é? Eles têm isso aqui? Não, só que é o arroz, feijão, batata frita do holandês. Rapaz, vamos lá conhecer? Vamos lá conhecer. Mothers. Se a gente for traduzir do holandês para o português, significa mãe, tema do restaurante. Uma curiosidade, quando o dono abriu esse espaço em 1990, ele pedia para os seus clientes trazerem os seus próprios talheres e pratos. Tanto que numa mesa de 6 pessoas, temos todos os pratos diferentes. Isso é muito legal. Outra curiosidade são as fotos que estão espalhadas por todo o ambiente. Os clientes é que trouxeram essas fotos, então você pode trazer a foto de sua mamãe e colocar também na parede. Eu acabei de vir de outro país e não pude trazer a foto da minha mamãe, Dona Marisa, mas a senhora está aqui no meu coraçãozinho. E agora vamos para o melhor, né? Experimentar essa comida que dizem ser assim, comidinha da mamãe mesmo. Bom, eu pedi uma sopinha e a apresentação dela é ótima. Vem uma panelinha, eu diria que não seria nem uma comida de mãe. Essa daqui tá mais até pra vovó. Olha que beleza, a apresentação é bonita. Agora vamos ver se o sabor é bom. Vamos ver se vale a fama que tem. Minha maravilhosa, como é que tá a sua, amore? Boa? Nossa, essa aqui tá demais também, muito saborosa. Aqui no nosso programa a coisa é assim, agilizada. Já começamos a cena perfeita. Exatamente, né? Bem servidos. Eu queria saber qual é a diferença da torta de maçã americana para holandesa. O modo de fazer. Ela é diferente? É diferente, é diferente. Aqui dá pra ver a textura dela por dentro, parece que ela é recheada mesmo. E crocante por fora, hein? Bem crocante. Crocante e super quentinha, feita praticamente na hora. Você fez questão de pedir o chá. Isso. É tradicional também na Holanda? Sim, o chá de menta é bem tradicional e é costumeiro tomar em qualquer horário do dia, mas principalmente depois de um doce ou de alguma refeição. Hora de anotar dicas especiais do Viagens ao Redor do Mundo, o nome desse local e a torta exata que eles têm que pedir. O Winkel 43 e a torta de maçã com creme. Torta de maçã com creme, por favor, mulheres primeiro. Depois desse almoço incrível, né? Não tem nada melhor do que um docinho. Pelo menos eu sou assim, né? Boa? Maravilhosa. Aprovada? A Cibele é muito esperta. Ela termina o tour dela com esse doce na boca. A gente já teve conforto para os olhos, agora tem conforto para o estômago, né? Muito obrigado. Imagina. Foram dias incríveis, eu aprendi muito, o pessoal de casa também. Aliás, para quem quiser manter contato com vocês, saber um pouco mais de Amsterdã, como é que faz? É só entrar em contato no site www.conexãoamsterdã.com.br ou então no nosso Instagram, Conexão Amsterdã. Não pense que eu ia esquecer a primeira dica que eu dei para vocês lá no começo do programa, que é fazer um passeio de bike aqui em Amsterdã, uma experiência única que a cidade oferece. Esse é um passeio bem simples de se fazer. Para alugar uma bike, você precisa ter só uma identidade, um passaporte, e vai te custar 3 horas por volta de 9 euros e 24 horas por volta de 13 euros. E eu vou escolher a minha aqui porque a opção não falta. Imagina só uma cidade que tem 2,5 bicicletas por habitante. É o caso de Amsterdã. E aqui vivem quase 1 milhão de pessoas, ou seja, 2,5 milhões de bicicletas. O que significa bicicleta que não acaba mais, né? E por isso eu digo para vocês prestarem atenção na movimentação da cidade,
Uma curiosidade é que aqui em Amsterdã, a bicicleta tem mais prioridade que o pedestre, diferente de todo lugar do mundo. Bom, deixa eu continuar aqui o meu rolê porque está muito divertido. Fui! Outra informação, aqui eles andam muito rápido. Deixa eu acompanhar o fluxo, né? Ai, ai, que dia incrível! Até uma chuvinha refrescante, nós fomos abençoados hoje. Dá vontade de passar o mês inteiro aqui em Amsterdã, curtindo essa viagem. Para quem quiser continuar essa viagem junto comigo, eu estou lá nas mídias sociais, principalmente no Instagram. Só digitar meu nome lá, Rodrigo Ruas. Além de fotos e dicas, eu também faço várias histórias ao vivo. Então você vai poder acompanhar essas viagens em praticamente real time. Eu sou o Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem, tô te esperando, hein? E eu vou fazer o quê? Continuar meu passeio, né? No próximo programa, eu tenho o prazer de levar vocês para a capital do chocolate e do waffle. Que tal conhecer a bela Bélgica, mais especificamente sua capital, Bruxelas? Não vai perder, hein? Te espero na semana que vem, aqui na Band, às 11h30. Até lá!